Fala, YouTube, com a Gabriel. Para fazer o easter egg do meme do caixão, você vai ter que atirar em cinco órgãos que estão na área de energia. O primeiro fica embaixo dessa janela gigante. O segundo fica na parte de cima das escadas, atrás desses computadores. O terceiro fica bem embaixo, atrás dessa janela onde os zumbis spawnam. O quarto fica nessa abertura no teto. E o quinto e último fica muito fácil de ver, principalmente se você subir em cima da parte da energia ali, você vai ver o orbe nesse cantinho. Assim que você atirar no último, você vai ser teleportado para o Dark Ether. Espero que vocês tenham curtido mais um tutorial dos zombies aqui no canal. Não se esqueçam de se inscreverem para acompanhar mais tutoriais do Black Ops Cold War Zombies.